você não me deixa foder no cu. Mas não é esse. Não é, ao bocado não havia o problema de depois. Não havia o problema do alho? Havia. É. Mas isso. Está seguro, ele sabe que eu estou seguro comigo. Está a ser tudo gravado com voz e tudo. É? Não muito. Só um pouquinho. Duas horas de atraso. Duas horas. Quanto? Duas horas de atraso. Tem duas horas? Aqui tem duas horas, neste sítio. Pois, pode ficar a chegar cá. Estou a ver se pode ficar. É que lindo que ele fica, pô. Não merece esta vez. Pode vir. Quiseres, faz o que quiseres, cara. Faz o que eu não faço 50 coisas. Seria que eu já fiz uma coisa. Rapaz, o que você está a fazer? Eu já ouvi lá numa pessoa, chamada aqui, que é que eu estou a já para você passar. Sim, eu digo também. Olha, vai preparar a partida. A primeira regata que aquele puto vai fazer. Mas tem que ter muito corte para fazer um filme engraçado. Uma duas horas. Estes foram emprestados, já não está em um.
E a tosse muito enterrada. Está a haver um ventezinho. Está. Mas não sentes a oscilação de mim, já viste? Estavas preocupado. Estás aqui a bordo por causa disso. Agora é que é andar! Ah, vai ali, o Marco. Não vai? O Marco é o filho. O filho é o tal rapaz. É o filho. Eu nem vi, pá. Conheci o pai. Há a ver tanta gente. Pois. Já pensei que ia passar. Baixa as calças. E se ele depois? É o que se leva desta vida. Olha aqui, olha a tua frente, aproveita agora.
bar. Devidamente identificado, e depois peço. Não é o melhor, não, um dos que fizeste que não possa e que possa. Diga. Nas cavernas ou... Não fizeste no fundo. No fundo? Pode pôr no fundo. Escorrega. Escorrega, põe em cima. Em cima das cavernas, é o que eu estava. Cavernas e os braços. É onde está. No fundo está aliado, ok? Que é para manutenção. Proteção da madeira. Já tenho meia bateria. Tenho meia bateria. Já troquei aqui. Vai cambar, segura. Já passámos a boia. Agora vamos lá abaixo ao Monte Branco e depois. Mata um! Puxa daí! Faz para cá, que isso cair, cai em cima de um gajo, é uma parte de tudo. É para cá mais! Para cá, vai mais para cá, cara! Aquela que gosta de correr, mata! Está variado, não está? Acabar. José Rito ganhou. Marco? Marco. Cuidado. Você está aqui, quinto, sexto? Para isso. Estão 5 atrás. Eram 10, mas dos grandes eram 7.
10 grandes, 10 grandes. É quanto é que estão para trás? É, estão 5 para trás, possivelmente. Pode virar a vela, não é? Não, mas eu não tenho ar. Não é no fundo. É aí, no preto, é no preto. Capaz de ser a pedra, pô. A pedra que fica em frente logo ao gueto e pronto. Quando você quiser, a gente quando vir para, um minuto a gente solta. Não, o gueto não vou. Eu sei. Não, é onde você disser que quer dar a volta. Vem muito barco atrás. 1, 2, 3, 4. Está a ver? Muito atrasado. Manda atrás. Opa! Oh, aqui! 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 Ei! Vai aqui! Sim! Acabou, não é?